Exames em diversos países do mundo mostram que o ser humano vem apresentando uma deficiência em vitamina D, uma vez que a vitamina D ela é sintetizada através do contato da nossa pele com o sol. E é por isso que vem se mostrando cada vez mais necessária a suplementação da vitamina D no nosso dia a dia, como parte da nossa alimentação. Então segue comigo até o final do vídeo, que eu quero falar com você das importâncias da vitamina D para o nosso organismo e ainda vou te apresentar uma vitamina D importada dos Estados Unidos, de extrema qualidade, excelente, e vou te falar como conseguir aquele descontinho básico que você só encontra aqui no canal da Elmo Suplementos. Então, roda a vinheta! Fala pessoal, beleza? Eu me chamo Felipe e sejam muito bem-vindos ao canal da E1 Suplementos. Hoje eu quero falar sobre a vitamina D. A vitamina D, na verdade, é um hormônio esteroide lipossolúvel. E a gente produz, o nosso corpo sintetiza a vitamina D através do contato da nossa pele com o sol. Eu acho que isso não é novidade para ninguém, porque ela vem sendo muito discutida nos últimos anos, principalmente nos últimos meses, por questão da pandemia, porque ela ajuda muito no sistema imunológico. Inclusive, foram até retirados alguns impostos para facilitar aí a comercialização da vitamina D na população. E é por isso que é muito importante a suplementação da vitamina D na dosagem correta, para que você possa ter aí todos os benefícios que ela pode te trazer. Então segue aí comigo na tela que eu vou te mostrar agora uma vitamina D de extrema qualidade importada de um dos melhores laboratórios do mundo. E eu vou te falar ainda como conseguir aquele descontinho básico, top de linha, que você só encontra aqui no canal do YouTube, no canal da E1 Suplementos, beleza? Então segue aí comigo na tela. Então tá aqui pessoal, essa aqui é a vitamina D3 de 5000 UI da Healthy Origins, tá? Contém 360 cápsulas em soft gel, que é de rápida absorção, né, o veículo lipofílico. Essa vitamina D3 é de extrema qualidade, né, a Healthy Origins é um laboratório já muito renomado, de extrema qualidade, internacional. Não GMO, muito importante falar, que é não geneticamente modificado. E eu encontrei algumas curiosidades da vitamina D3 que eu queria compartilhar com vocês aí, que é um pouco interessante. Eu queria falar um pouquinho, só para nível de conhecimento mesmo. A vitamina D3, antigamente, né, ela foi, na verdade, a vitamina D3 ela foi descoberta, foi a quarta vitamina a ser descoberta, por isso da vitamina D, né, A, B, C, D. Então, foi a quarta vitamina a ser descoberta e mais tarde descobriu-se novamente que ela não se tratava de uma vitamina, e sim de um hormônio esteroidal. E também, antigamente, em outros tempos, né, a falta de remédio, aí, quando existia essa indústria farmacêutica, existiam os solariums, né, que eram como se fosse uma espécie aí de hospital, de centro de tratamento intensivo, onde as pessoas eram colocadas ali para tomar sol, né, de manhã, nos horários ali do dia, e se tratar de diversas doenças, diversas enfermidades, eram tratados com o sol, através do sol, que estimulava aí a produção de vitamina D3 no organismo. E agora chegou a melhor parte. Para conseguir aquele desconto que eu te falei no começo do vídeo, você vai chamar nossa equipe de atendimento através do nosso WhatsApp. O link está aqui na descrição do vídeo. Você vai clicar aqui embaixo, vai chamar nossa equipe e vai falar que você viu o vídeo aqui no YouTube, no canal da E1 Suplementos. Ó pessoal, eu vi o vídeo do Felipe e ele falou que eu vou ganhar um descontinho. É isso mesmo? Isso é verdade? Eu vou ganhar um desconto porque esse preço está tão barato ainda. Eu vou ganhar um desconto. Meu Deus do céu, eu quero esse desconto. É super fácil, é só clicar, pedir o desconto e você tem o desconto, beleza? E se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhuma das nossas novidades. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado e até mais!